Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo a mais uma edição do Conexão TV USP. Eu sou Fabiano Pereira e essa é uma produção da TV USP Piracicaba, ligada à divisão de comunicação da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a ESALQ, aqui no campus da USP em Piracicaba. Nessa segunda edição, nós vamos conversar sobre algo que marca muito a própria história da cidade de Piracicaba, uma atividade, um evento, né, que fez Piracicaba conhecida não só nacionalmente, mas também internacionalmente. Nós estamos falando do Salão Internacional do Humor Gráfico de Piracicaba, que esse ano enfrenta a pandemia com muito bom humor, né, e com números impressionantes de participação a despeito de todo o distanciamento social e de tudo que nós temos visto, né, por aí, mundo afora. E para falar um pouquinho sobre a realidade, sobre as adaptações, sobre as mudanças que foram necessárias e sobre os resultados obtidos para essa edição do Salão Internacional do Humor Gráfico, eu tenho o prazer e o privilégio de receber, na edição de hoje do nosso programa, o Erasmo Espadotto. O Erasmo, ele hoje é o diretor do Centro Nacional de Humor Gráfico aqui de Piracicaba, que é a entidade, que é o órgão ligado à Secretaria Municipal de Ação Cultural, que cuida, né, daquele espaço destinado ali à promoção do humor gráfico na cidade e também de toda a gestão, toda a preparação do Salão Internacional do Humor. Erasmo, obrigado por aceitar o nosso convite para participar dessa edição do Conexão TV USP. Fabiano, obrigado por vocês aí de lembrar do salão, lembrar da gente, dar esse espaço para a gente falar do salão, um salão de ano histórico e diferente esse ano, né? Então, eu acho é bem legal a gente comentar sobre isso. Legal, Erasmo. Eu queria começar falando um pouquinho justamente dessa questão histórica. Em que edição nós estamos, né? Para quem nos assiste, e fazer um pouco do resgate, né, das motivações, de como surgiu a ideia do salão e como ele evoluiu no decorrer dos anos. Bom, a gente está na 47ª edição, né? 47 anos aí de salão. Todos os anos, sem nenhum ano parar. E não foi esse ano que ele ia parar, né? Então, nasceu em 74 e a gente está rumo já aos 50 anos do salão, né? Meio século não é para qualquer um, entendeu? E falar do salão, cara, falar do começo e agora dessa fase e desse ano tão complicado que foi, que está sendo ainda, né? Por conta da pandemia, eu acho que o salão... eu acho que nada mais pode segurar o salão, cara. Eu acho que vai acontecer como tem acontecido. E fazendo um paralelo com o primeiro ano, que foi em 74, né, cara? Em plena ditadura, bicho, você ter um salão de humor que mostrava, através das artes gráficas e dos artistas, cartunistas, chargistas e caricaturistas, ferramentas de protesto contra o regime que a gente vivia na época, né? Então, eu acho que não foi a ditadura e também não foi a pandemia que ia parar o salão, entendeu? Muito legal. É importante para quem nos assiste, Erasmo, talvez não tenha muita familiaridade com o tema e com a própria, né, a realidade, dimensão do salão, falar um pouquinho sobre as categorias, como é que ele está organizado, né, aonde acontecem as exposições, vamos dizer assim, nos anos normais, né, e como que vocês adaptaram a realidade para esse ano de 2020. Bom, o salão hoje ele é dividido em categorias, né? A gente tem as categorias de premiação, no caso, que é charge, cartoon, caricatura, HQ tirinhas, o temático, que a cada ano a comissão organizadora, o conselho consultivo e a organização do salão escolhe um tema, né? E também os prêmios de patrocinadores que a gente tem, que é o prêmio saúde, o prêmio Câmara de Vereadores e também o prêmio escultura, que esse ano é a segunda edição do prêmio escultura, que são patrocinadores que apoiam esses prêmios pagando o valor que cada prêmio recebe.
E também temos um prêmio, que é o Júri Popular, que é, em homenagem a um dos fundadores do Salão, que é o prêmio Alceu Marose Righetto. Esse prêmio ele é escolhido através de votação na internet. Está aberto desse ano. E normalmente, em anos normais, o que vai para a internet para originar o prêmio Alceu Righetto Júri Popular são as menções honrosas que o jurado de premiação dá em cada categoria, nas categorias. Esse ano, como a gente perdeu alguns apoios, alguns patrocinadores, que é normal, a gente entende perfeitamente, a gente levou as esculturas para o Júri Popular. Então, até o dia 13 de setembro, a votação continua lá e a mais votada, no caso, esse ano, leva o prêmio ao seu Righetto. Esse ano, viu, Fabiano, esse ano a gente mudou muito em relação... A gente foi obrigado, né? Foi condicional a gente fazer o salão da maneira que a gente fez. Primeiro, eu acho que foi um ato de responsabilidade do salão e da organização, fazer um salão virtual e conseguir realizar o salão dessa forma, fazendo um júri de seleção remoto e um júri de premiação remoto. Como a gente está falando aqui remotamente, os dois júris desse ano do salão foram assim, foram remotamente. Desafio grande, né? Quer dizer, vocês tiveram aí que adaptar toda a forma, porque até então, se me corrija se eu estiver errado, mas o júri se reunia presencialmente para avaliar as obras, isso era feito aqui em Piracicaba, não é isso? Sim, ó, o salão, a gente abre as inscrições a partir de março ou abril. Bom, encerrando em junho as inscrições, um mês antes da abertura do salão, a gente tem todas as obras recebidas já. E no anos normais, um mínimo de 3 mil obras. Esse ano a gente recebeu 2.577 obras entre físicas e digitais. Mas em anos normais, o que a gente faz? Um mês antes da abertura do salão, a gente convoca, como a gente convocou esse ano, né, artistas, profissionais da área de comunicação, produtores, design e tal, para fazer parte do júri de seleção, que é o primeiro júri da edição. Aí são 7 jurados escolhidos. E aí a gente se reúne para fazer uma projeção das obras digitais e físicas num fim de semana inteiro. Levam 2 dias, cara. Começamos no sábado às 9 da manhã e vamos até 8 horas da noite. E no domingo retornamos para fazer o resto. Então é um trabalho bem cansativo e intenso. Não é fácil, não. Você escolher de mais de 3 mil obras, você tem que escolher 500. Eu acho que não é mais difícil escolher. Eu acho que é mais difícil descartar as outras obras, entendeu? Isso eu acho que é um trabalho mais difícil de fazer, porque se você pegar o todo do salão, todas as obras são muito boas, entendeu? Artistas internacionais, nacionais, renomados e bons na área. Então, eu já participei de júri de seleção antes de ser o diretor do salão, e, cara, não é fácil. Você tem que descartar uma obra e ficar com a outra, você não sabe qual é a melhor. É uma coisa, assim, muito, muito difícil e curiosa, cara. E, ó, vou falar, cara, o presencial sai muita treta, assim, entendeu? Porque uns querem uma coisa, outros querem a outra, mas é salão de humor, faz parte, entendeu? Então, dá umas brigas, assim, algumas coisas, mas tudo bem e tal, e aí a gente vai contornando e tal, e aí dá seguimento, e a gente consegue fazer a seleção das obras dividida nas categorias, entendeu? E depois, cara, um mês depois, a gente monta a exposição física, deixa ela pronta com as obras competitivas, essas escolhidas pelo júri de seleção. E aí vem o júri de premiação, que a gente faz um sábado antes da abertura. Por que a gente faz um sábado antes da abertura? Porque se tiver algum premiado que esteja no país, com certeza todo ano tem premiados nacionais, brasileiros, a gente possa trazer uma semana para fazer todo o processo de trazê-lo aqui através de transporte, passagem aérea, esse tipo de coisa. Hospedagem, trazer o premiado para ele receber o prêmio ao vivo, cara. Que aí o público conhece o premiado, o artista. Isso é muito interessante, muito legal, entendeu?
E vou te falar, você já esteve aqui na noite de abertura alguma vez? Já, né? Você sabe que é diferente, cara. É bem diferente dos outros dias e das outras noites normais da cidade. É uma noite diferente, histórica, aqui na abertura do salão. E aí é apresentado uma cerimônia presencial no teatro aqui, o Teatro do Engenho, o Eleutides, que é um teatro maravilhoso, entendeu? Então, todo mundo aqui, depois tem uma confraternização, todo ano você encontra artistas, conversam com eles e, possivelmente, no ano seguinte, um ou dois deles vão fazer parte de júri de seleção e premiação. Então, esse tipo de coisa que a gente não teve esse ano. É uma coisa muito ruim, cara, para quem está acostumado a fazer isso, entendeu? Muito ruim essa falta de contato e conversa, isso é fato. Legal, mas para conhecer um pouquinho mais dessa dinâmica e de quem viveu, né, essa experiência pela primeira vez participando do júri, nós vamos trazer no próximo bloco uma convidada muito especial. Então não saia daí que o Conexão TV USP continua depois do intervalo. Suddenly, saving our planet is within reach. We've worked out all the problems. We're working on all the solutions. Most of them we can do now. And over time, all of them help the economy. Our population growth is actually slowing down. And by the end of the century, it will plateau. There's never been a better opportunity to take control. The plan is obvious. Stop doing the damaging stuff. Roll out the new green tech and systems as they arrive. Stabilize the human population as low as we fairly can. Keep hold of the natural wealth we have currently got. And in 80 years' time, we'll be past the worst of it. More than that, we'll have built a world with eternal energy, clean air and water, a stable, healthy world that we can benefit from forever. So what's stopping us? This opportunity is out of sight. Each of us is blinkered by the demands of here and now. Big picture, long term, they're not in our field of vision. That must change if we're going to change. We now have the choice to create a planet that we can all be proud of, our planet. The perfect home for ourselves and the rest of life on Earth. We have a plan. We know what to do. There is a path to sustainability. If enough people can see the path, we may just start down it in time. Estamos de volta para o segundo bloco do Conexão TV USP. Hoje nós conversamos com Erasmo Spadotto, que é o diretor do Centro Nacional do Humor Gráfico aqui de Piracicaba, falando justamente sobre a edição 2020 do nosso Salão Internacional do Humor Gráfico. Nós falávamos um pouco no primeiro bloco sobre as mudanças na dinâmica, né, que foram necessárias por conta do distanciamento social provocado pela pandemia desse ano, e o Erasmo contava um pouco sobre fazer um comparativo, né, entre como era o trabalho dos júris de seleção, de premiação em anos
nos quais a atividade acontecia de forma presencial aqui em Piracicaba e como foi necessário se adequar para esse ano. E aí nós temos agora, para conversar conosco, alguém que estreou no júri de premiação justamente nesse ano tão atípico. Eu queria convidar a minha querida amiga, a jornalista Sabrina Franzol. Olá, Sabrina, obrigado por aceitar o nosso convite para participar do Conexão TV USP. Olá, sou eu que agradeço, Erasmo. E aí, Sabrina, beleza? Obrigado, beleza. Viu? E aí, Sabrina, conta um pouquinho para a gente como é que foi essa experiência de estrear, né, fazendo parte do júri, e de estrear justamente em um ano onde toda a dinâmica precisou ser adequada por conta da pandemia. Olha, foi algo muito diferente para mim, né? Principalmente porque eu estive perto de artistas, por exemplo, que eu entrevistei nos meus 10 anos de jornalismo no jornal aqui de Piracicaba, né? Então, foi muito enriquecedor para mim, para eu aprender bastante com essa galera, e também uma baita responsabilidade, né? Porque você julga trabalhos de diversos artistas, de todas as partes do mundo, de diversas categorias, não é só charge, não é só cartoon, são diversas histórias em quadrinhos. Então, é uma baita responsabilidade, mas muito enriquecedor, viu? Muito, muito mesmo. Legal. O Erasmo falava para a gente antes ali que, às vezes, nesse contato ali do presencial, na seleção e depois da premiação, né, às vezes até o humor vai embora por conta, né, desse acirramento, muita obra legal, muita coisa bonita, boa, e que acaba dificultando a escolha, né, às vezes gerando ali até desencontros entre, né, os jurados. Como é que foi esse ano, essa experiência no digital, fazendo isso remotamente? Olha, a gente foi tudo na paz, mas também houve algumas situações em que a gente falou, não, discordo disso, não, discordo daquilo. Houve, com certeza, cada um contribui com a sua visão, né, da obra, mas nem todo mundo concordou o tempo todo, não, né, porque foi online que foi todo mundo, ó, vamos nessa, entendeu? Houve, sim, discordâncias, e isso é muito rico, né, porque a gente percebe o quanto cada um tem para acrescentar a visão que tem daquele trabalho, né? Legal. Agora, Erasmo, a despeito dessa, né, dessa pandemia, do distanciamento social, de todas as, né, essa mudança na dinâmica de vida, a despeito de tudo isso, o número de trabalhos ainda foi muito significativo. Como é que tu avalia isso? Olha, eu considerei um número expressivo, levando em conta o que a gente está passando, cara, realmente, porque muitos artistas ficaram na dúvida se o salão ia acontecer ou não, ou se aconteceria virtual, ou não aconteceria definitivamente, entendeu? Então, essa dúvida, porque muitos artistas pensam assim, ó, ah, eu mando para o Salão de Piracicaba e sou premiado lá, ou sou selecionado, talvez eu não possa mandar para outros concursos de humor, você entendeu? Então, na dúvida, cara, teve essa queda de números de trabalhos. Mas, mesmo assim, eu repito, foi um número assim, bem, bem interessante e bem legal, viu? Legal. Sabrina, quais foram as temáticas que mais te chamaram a atenção entre os trabalhos apresentados, selecionados para esse ano? O que tu notou assim, de ênfase, de presença de temas com presença muito forte? Com certeza o coronavírus, né? Nós estamos numa pandemia, então isso ficou muito evidente em muitos trabalhos. A comunicação em si, que nós tivemos esse temático, né? Uma categoria temática, e foi muito interessante ver os trabalhos que foram enviados, porque é bacana você ver como o artista pensa cada assunto, né? Como ele coloca isso no humor gráfico ali no papel. Então, também teve muito meio ambiente, e é muito interessante também, porque a gente percebe a preocupação das pessoas nesse sentido, né? Pelo menos externando isso num desenho, e para que as pessoas possam até visualizar e parar para pensar, né? Para refletir, porque o salão de humor eu percebo ele muito assim, né? Não é um momento só para riso, ele é mais que isso, é para provocar reflexão mesmo, e mudança de hábito. Ele nasceu com essa proposta mesmo, né? Olha, tem algo que está complicado, a gente precisa mudar. Então, vamos pensar, vamos refletir sobre, né? Legal. O Erasmo, inclusive, separou material para exibir para a gente, não é isso, Erasmo? Foi, eu separei aí algumas obras das categorias selecionadas, né? E também os premiados que estão entre elas. Esse é o cartaz. O segundo concurso de cartaz, vencido pelo Marco Merlin, que é uma iniciativa da AHA, né? A AHA
que organiza e apoia também esse concurso, e também do prefeito, do ex-prefeito Adilson Maluf, que leva o nome do concurso aí, que apoia esse concurso de cartaz do salão. Legal. Vamos lá para o Cartoon, então. É, a categoria Cartoon. Onde está o Oli, né? Não está em multidão mais, né, cara? Esse está se cuidando, né? Não teve multidão esse ano. É, exatamente, entendeu? Na verdade, pior é que teve, né? Quem dera... Pior é que teve. Quem viu o último feriadão aí, né? Nem fale, né, cara? Pô, é complicado, né? Mas eu duro que o país, né, cara? É um celeiro para a gente fazer coisa. Meu Deus, o artista gráfico ele não vai perder o emprego e morrer de fome. Matéria-prima tem muita, né? Bastante. Ah, legal, trabalho de Cuba. Exatamente. Muito joia. Aqui nós estamos ainda na categoria Cartoon, né? Cartoon, isso. Falando gafanhoto. Interessante, isso é uma constatação minha, como observador, né? Como o Irã sempre manda, parece que muitos trabalhos, todas as edições, né? Então, o humor gráfico lá, cara, a gente teve o ano passado aqui a presença de um casal iraniano que foram júri de premiação aqui, a Saba e o Paquidel. E a gente conversando, eles disseram que lá, cara, esse tipo de humor, esse tipo de trabalho é usado muito justamente pela situação que eles vivem lá, né? É uma maneira de você se externar usando a arte gráfica. Então, é bastante... A gente recebe bastante trabalho do Irã. E é extremamente... Quer dizer, um regime bem fechado, quer dizer... Exato, é. De fazer a crítica social de forma... relativamente velada, vamos dizer assim. É, e às vezes como era antigamente aqui, né, na época da repressão, faz e se esconde, né? É isso. É um negócio complicado. Charge, Colômbia, que legal, América Latina participando em peso. Esse cara, o Turcios aí dessa charge, ele é um cara que está todo ano no salão, ou selecionado ou premiado, já foi júri aqui, já fez cartaz no salão. Muito joia. Audácia. Ah, esse também nem se fala, né? Esse é o primeiro prêmio em salão foi aqui, né? Ele tinha acho que 14 anos, né? Porque ele ganhou o primeiro prêmio em salões foi aqui em Piracicaba. E continua no salão. Firme e forte. É interessante ver isso, né? O quanto os artistas continuam participando, né, do salão. Não param, né? Porque ganhou uma premiação, não, eles continuam participando. Tá fazendo parte da própria história deles, acho muito mas, legal. Viu? Mas aí, ó, aí tem tem uma coisinha aí, um contraponto nisso, sabe? Que tem muito artista famoso, já conceituado, não manda mais obra para o salão. Mas, viu, o motivo, sabe qual é o motivo? Às vezes é a insegurança e o medo de não ser selecionado, cara. Olha, eu já ouvi isso de artistas, entendeu? Então, é um negócio que, ó, salão ela é o salão, né, cara? Não adianta. É o peso de você passar aqui e não entrar aí daí. Como é que fica? Olha... É, porque são muitos critérios, né? Isso, exatamente. A gente avalia a criatividade, avalia a originalidade, a técnica, a linguagem do humor colocado. A gente pensa muito em tudo isso quando está selecionando, quando está premiando, principalmente. Exatamente, é. Ó, o Dalcio novamente aí. Ó, esse do Dalcio é o premiado, né? Esse é o premiado do... Esse é o prêmio Câmara de Vereadores aqui. Que legal. Esse também, o Cláudio Duarte, é o prêmio da categoria caricatura. A dona Damares aí, toda fofinha. Essa é a Rosana, é uma artista de Campinas. Esse Pavarotti dela está maravilhoso. E tanto que ela está concorrendo na categoria escultura como a escultura do Pavarotti também. Olha que mais ou menos é essa leitura também. Fantástica. Sensacional. Muito bom, rapaz. Vamos para as tiras... Aí tem uma coincidência. Nas tiras vai ter uma coincidência. É legal, é bem legal a coincidência. Olha aí, tá ela aí, ó. É o mesmo ganhador do concurso cartaz esse ano, da segunda edição, que foi o ganhador do prêmio Tirinhas também esse ano, que é o Marco Merlin. Que joia, rapaz. Olha só que interessante essa releitura do JA na outra, Fabiana. Sim, é. Ó, a releitura que ele faz, entendeu? Então, tipo, envolve muito estudo dos artistas, né? É repertório, né, que a gente chama, né? Exato. Quer dizer,
Se o cara não tiver repertório, ele Ele não pode vai. ter o traço mais lindo do mundo, né? Mas não E vai conseguir entender a ele não mensagem. entra no salão, né? E ele não vai entrar no salão. Fantástico, rapaz. Muito legal. Tivemos quantos países representados esse ano, Erasmo? Olha, 32 países representados na seleção, mas recebidos 48. Normalmente é 54, 55. Então, por conta do que a gente está passando, caiu um pouco o número de países, mas ainda é expressivo. É impressionante, como eu falei, né? Nós temos muita gente do Oriente Médio, né? Da Ásia, Europa Ocidental, Europa Oriental, impressionante. Ah, Você falou. esse é o prêmio temático. É o comunicação, que esse ano foi o tema escolhido. Extremamente atual, né? Extremamente atual. Bem atual. Aliás, acho que o tema foi bem escolhido esse ano, né? Porque a comunicação é uma coisa que sem ela a gente tava perdido, né? Exatamente, né? Exatamente. Viajei. Olha só. Rapaz, outro temático, saúde. Saúde também é outro patrocinador que apoia a gente, que é a Unimed, né? Através da Unimed que a gente faz o pagamento ao vencedor e isso passa, a obra passa a fazer parte do acervo da Unimed. Que joia. Esse é o prêmio Saúde. Premiado. E agora, como esse ano nós não teremos a exposição aberta, física ali, no espaço do engenho, como é que faz para visitar, Erasmo? Aonde estão as obras? Como é que o público vai ter acesso à exposição? Bom, olha, foram selecionadas de obras digitais, é claro que tudo é digital, mas eu estou falando que tivemos 16 esculturas que não são digitais, a gente tornou elas digital para levar para o site aonde está hospedada a exposição virtual. Então são 300 obras entre cartoons, caricatura, charge, tirinhas, temático, saúde e câmara e 16 esculturas. Então se você entrar no site... salãointernacionaldehumor.com.br vai estar lá. 316 obras disponíveis para visitação. E, viu, Fabiano, eu vou lembrar também, cara, do nosso salãozinho de humor, cara. Eu não posso deixar de falar Verdade. do salãozinho que completa esse ano 18 anos. E olha, o número também, cara, é pior ainda, viu? Se você considerar o Salão Internacional só... recebe 90, mais 99% das obras que o salão recebe são digitais. Isso é fato. O salãozinho não, 100% delas são físicas, são originais. Ou são esculturas, ou são trabalhos em papel feitos por alunos de duas faixas etárias, de 7 a 10, que concorrem entre eles, primeiro, segundo e terceiro prêmio, e de 11 a 14 também concorrendo da mesma forma, primeiro, segundo e terceiro prêmio. E esse ano a gente recebeu 1.050 obras. Ah, Levando em impressionante. conta que não tinha aula presencial, as escolas fechadas, tudo isso foi feito remotamente, cara, com oficinas e através da aula à distância, os professores de artes também deram essa oficina de arte para os alunos que produziram obras. E copiando a nossa amiga aí, a jurada de premiação Sabrina Franzol. O Covid foi disparadamente, cara, o tema mais usado e mais explorado. Isso sem dúvida nenhuma no salãozinho também. E aí o salãozinho também entra na mostra digital. A gente vai ter lá 60 obras disponíveis para o público ver também através do site. Mesmo sa 60, e distribuídas 60, 30 na faixa etária de 7 a 10. E 30 na faixa etária de 11 a 14. Então, o salãozinho também está virtual esse ano, que é um salãozinho 100% original, entendeu, Fabiano? Muito bom. Nós tivemos também uma participação feminina recorde, não é isso? Número muito. Eu acho que isso, cara, se deve também a uma coisa que a gente faz aqui, e esse ano foi a nona edição do Batom Lápis e TPM, que é uma mostra que não é competitiva, é só uma exposição. Que só recebe obras de artistas mulheres. Eu acho que isso, antes dessa mostra que a gente fazia, que é o Batom Lápis e TPM, as artistas mulheres tinham um pouco de medo de mandar obras para o salão. Por quê? Porque iam concorrer com as feras do humor gráfico, e na maioria deles,
homens, né, masculino, um gênero, assim, o contexto maior do salão é o artista, o homem que faz a charge ou o cartoon. Mas isso, cara, deu para elas eu acho que uma confiança de mandar também obras para o salão. Ó, o ano passado, o prêmio Escultura foi de uma mulher, a Sinove de Campinas, que ganhou o prêmio Escultura com a Maria Bethânia. Então, eu acho que as mulheres também fazem o salão acontecer da maneira, assim, ajudando a trazer, e esse ano a gente teve 52 mulheres participantes, entendeu? Então, eu acho que é um número bem expressivo, viu? Bem legal. Legal. Para a gente encerrar, Erasmo, deixa de novo o site para que o pessoal possa efetivamente participar, divulgar, conferir esses belos trabalhos. Salão Internacional de Humor.com.br. Entrando lá, tem um banner já na parte de cima do site. Ali você entra lá e tem todas as categorias lá dispostas para visita. Tem também as premiadas que a nossa jurada aí escolheu e premiou também. Tá? Muito bem feito o trabalho, obrigado, viu, Sabrina, mais uma vez. E depois, cara, na dinâmica desses banners, tem também até domingo, dia 13, ainda a chance de votar no prêmio Alceu Marozzi Righetto, que esse ano tem as esculturas lá como obras dispostas para essa premiação, ok? E, Fabiano, queria agradecer mais uma vez a você, tá? Por esse espaço aí, a gente divulgar o salão, e a gente está aqui disponível para qualquer coisa, ok? Obrigadão, velho, um grande abraço. Obrigado, Erasmo, obrigado, Sabrina, por aceitarem o nosso convite para participar do Conexão TV. Sala de espera e eu já volto a falar com vocês. Agradeço também a você que mais uma vez acompanhou o Conexão TV USP, lembrando que esse e os demais programas da nossa grade, eles só existem por sua causa, por isso sua opinião, sua crítica, dúvida, sugestão, comentário, seu elogio é sempre muito bem-vindo. Escreva para nós através dos nossos perfis nas redes sociais. Nós estamos no YouTube, no Instagram, no Facebook e no LinkedIn. Um abraço e até a próxima edição. Tchau!